Felizes nos reunimos em comunhão com as pessoas da Santíssima Trindade, o Deus único que nos convida a fazer parte de sua vida trinitária e a guardar e ensinar os seus mandamentos. Queremos bendizer o Pai Criador, o Filho Salvador e o Espírito Santificador. Acolhidos e amados pela Trindade Santa, celebremos na alegria de sermos filhos e filhas de Deus, o povo que Ele escolheu. Vamos iniciar essa celebração eucarística cantando o canto de entrada enquanto recebemos o Padre, o Ministro e os coroinhas. Cantemos. Número 23. Mas outro dia findou, eu venho viver para conversar. Mas outra noite chegou, eu venho agradecer antes de de 4 anos do seu falecimento, a mulher, as crianças que circundam este altar, os leitores ou as leitoras, acolher cada um de vocês, dizer que bom que estamos juntos para celebrarmos a Eucaristia. Em nome da Santíssima Trindade, Deus Pai, que cria tudo quanto existe, Deus Filho, que salva toda a humanidade, na fidelidade à missão que Deus, seu Pai, lhe confiou, e no Espírito Santo, que fortalece, ilumina, aquece, faz com que cada um de nós se firme na missão, enquanto peregrinos, até que um dia sejamos recebidos lá no céu. Por isso, que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, na comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu com amor. Deixemos-nos iluminar pela graça do Espírito Santo, a fim de que, reconhecidas as nossas falhas e os nossos pecados, possamos clamar pelo coração misericordioso de Deus nosso Pai e alcancemos o perdão em Cristo nosso Senhor. Canto de pedido de perdão 310. Tem de piedade, tem de piedade, tem de piedade de nós, ó Senhor. Tem de piedade, tem de piedade. Vosso povo é santo, mas também é pecador. Vosso coração de paz.
compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Louvemos a Deus cantando glória a Deus nas alturas. 332. Glória. Fazei que, professando a verdadeira fé, reconhecendo a glória da Trindade, e adoremos a unidade onipotente. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados para as leituras. Deus é Senhor da criação e Pai de todos nós, batizados em nome da Trindade. Conduzidos pelo Espírito, acolhamos com alegria a palavra que está sempre conosco e nos revela a vida de Deus comunhão. Ouçamos com atenção a primeira leitura. Primeira leitura. Leitura do livro de Deuteronômio. Moisés falou ao povo dizendo: interroga os tempos antigos que te pereceram desde o dia em que Deus criou o homem sobre a terra. E investiga de um extremo ao outro dos céus se houve jamais um acontecido tão grande ou se ouviu algo semelhante. Existe, porventura, algum povo que tenha ouvido a voz de Deus falando-lhe do meio do fogo, como o ouviste ou tenha permanecido vivo? Ou será, ou terá jamais algum Deus vindo escolher para si um povo entre as nações por meio de provações, de sinais e de prodígios, por meio de combates com mão forte e braço estendido, e por meio de grandes terrores, como tudo o que por ti o Senhor vosso Deus fez no Egito diante de teus próprios olhos? Reconhece, pois, hoje, e grava em teu coração que o Senhor é o Deus, e lá em cima no céu e cá embaixo na terra, e que não há outro além dele. Guarda as suas leis e seus mandamentos que hoje te prescrevo, para que sejas feliz tu e teus filhos depois de ti, e viva longos dias sobre a terra que o Senhor teu Deus te vai dar para sempre. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salve todos. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Reta é a palavra do Senhor, e tudo o que ele faz merece fé. Deus ama o direito e a justiça, transborda em toda a terra a sua graça. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. A palavra do Senhor criou os céus e o sopro de seus lábios, as estrelas. Ele falou, a toda a terra foi criada. Ele ordenou e as coisas
todas existiram. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Mas o Senhor pousa o olhar sobre o que o teme e que confiam esperando em seu amor para todos, para da morte libertar as suas vidas e alimentá-los quando é tempo de penúria. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Nosso Senhor, nós esperamos confiantes, porque Ele é nosso auxílio e proteção. Sobre nós venha, Senhor, a vossa graça, da mesma forma que em vós nós esperamos. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Segunda leitura. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, todos aqueles que se deixam conduzir pelo Espírito de Deus são filhos de Deus. De fato, vós não recebestes um espírito de escravos para recairdes no medo, mas recebestes um espírito de filhos adotivos, no qual todos nós clamamos Abá, o Pai. O próprio Espírito se une ao vosso Espírito para nos atestar que somos filhos de Deus. E se somos filhos, somos também herdeiros, herdeiros de Deus e cordeiros de Cristo. Se realmente sofremos com Ele, é para sermos também glorificados com Ele. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Divino, ao Deus que é, que era e que vem pelos séculos. Amém. De pé, vamos abrir o Santo Evangelho cantando. 348. Palavra de salvação, somente. Prostraram-se diante dele. Ainda assim, alguns duvidaram. Então Jesus aproximou-se e falou: toda a autoridade me foi dada no céu e sobre a terra. Portanto, ide e fazei discípulos meus todos os povos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a observar tudo o que vos ordenei.
eis que eu estarei convosco todos os dias, até ao fim do mundo. Palavra da salvação. Glória a Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Com esta oração, nós mergulhamos em cheio do mistério da Santíssima Trindade. Glória ao Pai. Paramos nesta frase e olhamos para a primeira leitura tirada do livro do Deuteronômio, capítulo 4, versículos 32 até o versículo 40. Moisés dirige-se ao povo e faz lembrar ao povo a presença real de Deus no dia a dia do povo de Israel, desde o momento em que saiu do Egito até aquele momento em que estava ali, já prestes a entrar na terra de Canaã, a terra onde joga leite e mel. E faz lembrar ao povo que não existe um Deus tão sábio, cujo amor é tão real e tão presente na vida das pessoas, como nós, cristãos e cristãs, temos. Um Deus cujo amor é mais alto do que ninguém pode estar acima dele, tão baixo que ninguém pode estar abaixo dele, e tão largo que ninguém pode estar fora dele. O nosso dia a dia está perpassado pelo amor de Deus. A nossa vida está nas mãos de Deus. E então, olhem o que esse texto nos faz lembrar. Reconhece, pois, hoje, e grava-o em teu coração, que o Senhor é o Deus lá em cima, no céu, e cá embaixo, na terra, e que não há outro Deus além dele. Guardar as suas palavras, viver o conteúdo dessas palavras, é fonte de vida. Mesmo que nós tenhamos que passar por este mundo, enfrentemos situações que estamos enfrentando no nosso Brasil, ainda assim, o amor de Deus está presente, e quando nós gritamos pelo socorro, Ele virá ao nosso encontro. Para que vivas longos anos, longos dias sobre a terra, que o Senhor te vai dar e te vai dar para sempre. Afinal, Moisés estava advertindo o povo, estava alertando o povo, estava conscientizando o povo para que se mantenha fiel a palavra de Deus, para que se mantenha fiel à missão que o Senhor lhe confiou, que Deus lhe confiou. Só os perseverantes, só os fiéis entrarão no céu, porque o seu amor, de fato, é um amor presente. É um amor que nos faz olhar para um Deus que nos ama, sim, mas porque nos ama, nos chama para si e com Ele. E para que nós pudéssemos recuperar aquilo que o pecado tinha apagado dentro de nós, nos envia o seu próprio Filho, que se fez um igual a nós, menos o pecado. Se vocês perguntam quem é Jesus, a doutrina, o catecismo da Igreja Católica responde que Jesus Cristo é a segunda pessoa da Santíssima Trindade. E então, como segunda pessoa da Santíssima Trindade, ele tem uma missão. Qual é a missão de Jesus Cristo? É assumir os nossos pecados, carregando-os sobre si e pregando-os na cruz, para que, morto na cruz, os nossos pecados sejam eliminados e, ressuscitado com Ele, nós possamos um dia entrar no reino dos céus. E onde é que nós encontramos isso? No Evangelho, segundo Mateus, capítulo 28, versículo 16 até o versículo 20. Jesus, agora, depois de ter passado pelo mistério da paixão, de ter carregado a cruz, ter sido morto, ressuscita, aparece várias vezes aos seus discípulos e hoje ele confirma a sua autoridade. Aquela autoridade que antes ele tinha dito: Pai, glorifica o teu Filho, com aquela glória que ele tinha antes de vir ao mundo, para dizer que Jesus Cristo, antes de vir ao mundo, ele estava com Deus, seu Pai. Vejam que a Santíssima Trindade, mesmo que nós não consigamos
inclusive alguns irmãos nossos, hoje no programa de rádio, dizia, fazia referência a um outdoor que está lá escrito, logo a entrada de Laguna. Para que vir de cabeçuda, indo para a Laguna, antes de entrar naquele trevo ali de Laguna, está lá um outdoor bem grande, a Trindade que está na Bíblia. Quando esse texto que juntos acabamos de ouvir, reprova exatamente esta afirmação. Jesus diz aos seus discípulos, toda autoridade me foi dada no céu e na terra. E a primeira leitura nos falava também isso. Não existe outro Deus, quer lá em cima, quer aqui embaixo, cujo amor nos envolve. E Jesus, voltando para o Evangelho, portanto, ide, fazei discípulos meus, todos os povos, batizando-os em nome do Pai, o Criador, que o livro do Deuteronômio nos apresentava, uma figura mais importante de toda a liturgia, a literatura do Antigo Testamento. E voltando para o Evangelho e no Espírito Santo. E a figura do Espírito Santo, nós a encontramos de uma forma plena no texto, no segundo texto que acabamos de ler, tirado do texto da Epístola aos Romanos, capítulo 8, versículos 14 até o versículo 17. Mas voltemos para o nosso Evangelho, ensinando-vos a observar tudo o que eu vos ordenei. E na primeira leitura encontramos, guarda suas leis e seus mandamentos, que hoje te prescrevo, para que sejas feliz, tu e os teus filhos, depois de ti, e vivas longos anos. No Evangelho, simplesmente Jesus diz, vamos, guardai os meus mandamentos. Eis que eu estou convosco todos os dias, até ao fim do mundo. O que significa isso? Eu estou convosco. Para dizer que Deus está no nosso meio. Jesus nos acompanha. Aquilo que eu falava há pouco. O amor de Deus jamais nos abandonou. E jamais nos abandonará. Se nós formos fiéis, realmente nós viveremos eternamente. Concentrando-nos agora na segunda leitura, todos aqueles que se deixam conduzir pelo Espírito de Deus são filhos de Deus. É a presença da terceira pessoa da Santíssima Trindade. Porque se a gente pergunta, quem é o Espírito Santo? O Espírito Santo é a terceira pessoa da Santíssima Trindade. Claro que essa linguagem é um pouquinho tanto quanto alta. Mas, destrocando isso aqui a miúdo, se a gente pergunta, quem é o Espírito Santo? E como atua o Espírito Santo? O exemplo mais claro, nós não vemos o Espírito Santo, mas o fato de nós não vermos o Espírito Santo não significa que ele não exista na Igreja. E antes, pelo contrário, assim como nós não conseguimos enxergar o sangue que está circula nas nossas veias, nas artérias, e entretanto é a vida, é o que dá o movimento ao nosso próprio corpo, se o nosso sangue para de funcionar, a gente também para de andar e se congela e morre. Assim também o Espírito Santo. O dia que o Espírito Santo cessar a sua ação dentro da Igreja, a Igreja morre. Porque é Ele que renova a Igreja. É Ele que fortalece a Igreja. É Ele que ilumina a Igreja. É Ele que nos concede a graça realmente de nós. O próprio Espírito se une ao nosso Espírito para o próprio Espírito se une ao nosso Espírito para nos atestar que somos filhos de Deus. Ou seja, é no Espírito Santo que nós nos autoafirmamos e temos a coragem de clamar bem alto, Abá, ó Pai. E é no Espírito Santo e através do Espírito Santo que nós nos tornamos co-herdeiros com Cristo das promessas que nós acabamos de ouvir. Tanto na primeira leitura, na primeira leitura, quanto na terceira leitura. Então, a festa da Santíssima Trindade, a solenidade da Santíssima Trindade é exatamente para tornar clara que Deus criou o céu e a terra e tudo o que existe. Jesus salvou o céu e a terra, salvou toda a criação que tinha sido destruída por causa do pecado de Adão e Eva e salvou todos os homens e mulheres com a sua paixão, morte e ressurreição.
celebrar a solenidade da Santíssima Trindade é dizer que nós acreditamos na existência de um Espírito que é a vida da Igreja. Sem o Espírito Santo, como eu repito, a Igreja deixaria de ser Igreja. Ou seja, ela seria retrógrada, seria ultrapassada. Se nas Sagradas Escrituras a ação do Espírito Santo não estivesse operante, ela seria uma letra morta. Ora, exatamente porque o Espírito Santo age, atua, todas as vezes que nós pegamos no texto bíblico, o Espírito Santo dá a capacidade de atualizar o texto sagrado, de dar vida ao texto, movimentar o texto, e faz com que esse texto, em todos os momentos, situações da nossa vida, tanto a nível pessoal, quanto a nível familiar, a nível da comunidade, o texto diz sempre algo novo. E é por isso que São Pedro dizia, numa das suas cartas, toda a Escritura, a Sagrada Escritura, é útil para corrigir, para ensinar, para admoestar. Por causa de quê? Porque é o Espírito Santo que está ali, atualizando aquelas letras mortas, dando-nos a graça da renovação, a graça de um novo Pentecoste diário, quando nós nos abrimos. A ação do Espírito Santo realmente acontece em nós, pessoalmente, em nós como comunidade, em nós como Igreja, em nós como família, em nós como lar, um novo Pentecostes. Falamos a mesma língua, a língua do amor. Essa língua que não é um amor segundo o mundo, mas um amor segundo o próprio Deus, que jamais nos abandonou. É por isso que São Paulo termina o seu discurso com a seguinte, dentro do seu, das frases-chave da literatura de São Paulo, encontramos aquela: se Deus é por nós, quem será contra nós? Vede, meus irmãos e minhas irmãs, que grande presente Deus nos concedeu em sermos seus filhos. E de fato nós o somos, porque Ele nos ama, e por nos amar, nos criou a sua imagem. Porque Ele nos ama, e porque nos ama, deu-nos o seu próprio Filho, que morreu por nós na cruz e ressuscitou. Porque nos ama, nos enviou o Espírito Santo para nos fortalecer, para nos iluminar. Que essas três pessoas, em um só Deus, nos animem, nos assistam, nos abençoem, nos protejam e nos façam perseverantes na doutrina que eles nos transmitiram, para que um dia possamos nos encontrar com os santos e as santas, com os querubins e os serafins, com os arcanjos e com todos aqueles que passaram por este mundo, combateram o bom combate, guardaram a fé e terminaram com êxito a sua carreira, e hoje vive a eterna recompensa lá no céu, como é a intenção desta Santa Missa, pelos 4 anos de Wilson Camilleri. Nos colocamos de pé, vamos então agora reafirmar a nossa fé na Santíssima Trindade. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, Senhor, Filho do nosso Senhor, que foi concebido pela Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, irmãos e irmãs, quando apresentamos os nossos pedidos à Santíssima Trindade, pedimos ao Pai, pelo Filho e no Espírito Santo, as nossas preces constituem uma confissão de fé num Deus trino e uno. Aproximemo-nos do nosso Deus com humildade e com confiança. Senhor, vós que enviaste o vosso Espírito sobre a Igreja peregrina sobre a terra, concedei que ela se mantenha fiel ao testemunho de unidade e de paz,
nós vos imploramos, tornai-nos sempre mais unidos do Senhor. Vós, que destes toda a autoridade ao vosso Filho, iluminai a Igreja no Brasil para que acolha e valorize a presença e a atuação dos leigos e leigas. Nós vos imploramos, tornai-nos sempre mais unidos do Senhor. Vós, a quem os cristãos chamam de Pai, tornai vossos fiéis e perseverantes seguidores do vosso Filho, nós vos imploramos. Vós, que acolhestes nosso povo do meio das nações, continuai chamando pessoas generosas para o serviço do vosso reino, nós vos imploramos. Vós que pousais vossos olhos sobre os que esperam o vosso amor, acolhei em vossa glória os falecidos da nossa comunidade. Nós vos imploramos. Ó Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, vós sois a nossa origem e o nosso destino final. Guardai-nos durante a nossa peregrinação terrena e fazemos chegar a visão de vossa face. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Canto do Ofertório 299. Trabalhar, ó pão, celebrar, ó pão, oferecer consagrar e comungar, ó pão. Trabalhar, ó pão, celebrar, ó pão, oferecer consagrar e comungar, ó pão. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso. Com vosso Filho único e o Espírito Santo, sois um só Deus e um só Senhor. Não na única pessoa, mas três pessoas num só Deus. Tudo o que revelastes e nós cremos a respeito da vossa glória, atribuímos igualmente ao Filho e ao Espírito Santo. E proclamando que sois o Deus eterno e verdadeiro, adoramos cada uma das três pessoas na mesma natureza igual majestade. Unidos à multidão dos anjos e todos os santos, nós vos aclamamos cantando a uma só voz, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra são a vossa glória, hosana nas alturas, bendito o Deus do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e digno
ó Deus do universo, e tudo o que criaste nos proclama o vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, pela força do Espírito Santo, dás vida e santidade a todas as coisas, não se serve no brilho do vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, desde nascer a pôr do sol, o sacrifício perfeito. Por isso, nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que nos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Na noite que ia ser entregue, ele tomou pão, deu graças e partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição, de sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Olhai que bondade é a oferenda da vossa Igreja, reconhecer o sacrifício de reconciliar convosco, e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo no seu Espírito. Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. E agora nós vos suplicamos, ao Pai, que este sacrifício de nossa reconciliação estenda a paz e salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo o vosso servo Papa Francisco, o nosso Bispo João Francisco, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Atendei as preces da vossa família que está aqui reunida na vossa presença. Reuni a vós, Pai de Misericórdia, os vossos filhos e filhas, dispersos pelo mundo inteiro. Acolhei com bondade no vosso reino o nosso irmão Wilson Camilher, por quem celebramos 4 anos de falecimento, e de todos que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também que nós saciamos eternamente a vossa glória, por Cristo nosso Senhor. Por ele dás ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, nome dado do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre, com fé e confiança, rezemos: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, e enquanto vem da esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não deixe os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo é Cordeiro de Deus, que há de dar a todo mundo, tem de dar a nós. Cordeiro de Deus, que há de dar a todo mundo, tem de dar a nós. Cordeiro de Deus, que há de dar a todo mundo, dá-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, és aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu sou digno de ter recebido o meu lugar, mas receba a palavra que eu te dou.
421 é o canto da comunhão. Seio de Maria, que Jesus.